a guy is already buying that vest too. I'm not 60,000 rand. 60? Yeah, 60,000 rand. 60? Yeah. A beetle. Como? Like the. So the guy wants for that one. Okay. O carro está autografado pelo. Who is this? This one. Novem. And it's also it's all soccer players from a football bond. I'm building beetles and I have a beetle since I was born. I remember growing up in a beetle, and I always had a beetle. I got about 5 of my own and always buying old ones. Yeah, no, I love it. Even my grandchildren, I got 3 and 4. Each one I'm going to build it. Torcedores têm uma capacidade de imaginação muito grande, inventam de tudo para homenagear o seu time. Você vai conhecer agora mais uma dessas ideias super criativas de um sul-africano para homenagear as seleções que participam da Copa do Mundo. Esse aqui é o Super Fusca Limousine. Ok. Bom, vou dar uma voltinha no carro bola para experimentar como é que é. Olha só o tamanho da porta e o luxo da cabine. Lá vou eu vou nessa. Vamos nessa, vamos dar uma volta. Um luxo. Vai. É nesta oficina, no subúrbio da cidade de Pretória, que esse metalúrgico fabrica as Limobi, ou limousines Fusca, ou Fusca Limousine, qualquer coisa por aí. A ideia faz tanto sucesso que ele passou a fabricar os carros por encomenda, para agências de publicidade, para torcedores fanáticos. Cada peça fica aí por uns 20 mil reais. São 6 funcionários trabalhando 9 horas por dia para dar conta do serviço.
Até a família participa. Fica todo mundo ali na oficina, a mulher, a filha, o neto, o dia inteiro vendo o pessoal trabalhar e ajudando em alguma coisa. A maior atração é o carro bola. É preciso desmontar dois fusquinhas para fazer um carro bola. Mas o interior é grande. Cabe uma parte da torcida dentro. Não tem luxo nenhum. É tudo até meio trash mesmo. Mas é divertido. Em Copa do Mundo, tudo é divertido. Tá bom, é um luxo, vai.